Doutor Evaldo no treino de marcha de carga parcial. Vai andar até o final. Isso. Doutor Evaldo, um excelente treinamento com a paciente de carga parcial numa fase inicial de marcha da amputação transfemoral. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evitar que ela faça o movimento de abertura. Evitar fazer o movimento assim com a perna. O movimento tem que ser reto com a perna, entendeu? Isso, para não adquirir nenhum vício. E a postura, né? Isso, pode ir andando. Prótese fornecida pela BBR. Isso sem rodar a perna. Não, mas aí tem. Aí é o passagem do. Isso. Tenta deixar o quadril sendo meridiano. Isso. Chupa. Marcha de carga parcial. Boa. Isso aí. Até aqui? Até lá embaixo, pode. Ó, até lá embaixo. Isso aí. Agora está retornando a distância. Mas boa distância. Descansando um pouco. Marcha de carga parcial com prótese.